Galera, eu criei um canal só de shorts, ok? Então os shorts que vocês viram no meu canal, vocês relataram que teve tipo depois de um tempo teve uma queda em relação a não ter mais shorts, ok? Então é isso, porque não vai ter mais shorts nesse queridíssimo canal. Eu já estava com um tempo pensando em criar um canal apenas para shorts e por isso que eu decidi criar o Shorts Roger Beteiro. O link dele vai estar tá na descrição, vai estar tá aparecendo nos cards aqui também. Foi muito interessante eu postar alguns shorts nesse canal, porque teve alguns que tipo, pegaram muitas views e teve alguns que tipo, eu fiquei bem feliz com os resultados, ok? Mas teve outros que eu postei que não deram resultados tão positivos assim e que deram uma certa atrapalhada no meu canal. E também eu fiquei um pouco acomodado, ok? E, é, porque quando eu postava um vídeo de shorts, é, pra quem não sabe na época eu postava um vídeo por dia só. Uh, quando eu postava só um vídeo por dia, geralmente quando não tinha nada pra gravar. Eu só postava uns shorts, ok? Então isso atrapalhava, atrapalhava muito. Porque eu podia simplesmente ficar um dia inteiro sem formar num jogo. Porque era só eu postar uns shorts que estava resolvido, ok? Então eu decidi mudar isso. Aí eu comecei a postar três vídeos por dia. Agora eu estou com dois. E a gente vai, ter uma, vai começar a ter lives diárias na segunda. Que vai ser amanhã, ok? A partir das 9 até as 10. Então é isso, meus amigos. Correção, das 8 até as 9. Corrigi correção. É, a gente vai ter lives diárias e é por isso que eu decidi não acabar com shorts aqui do, do, dos canais, porque é interessante a ideia dos vídeos curtos. Por isso que eu trouxe um canal apenas de shorts, ok? Quem tiver interesse, tá o link na descrição e tá os cards aqui em cima, ok? Então é isso. Valeu, falou e fui. Até mais e tchau!